Mostra do Ferreira Caralho, velho. Ele não, como assim eu na Loud? Não, porra, não, não tem um perfil pra entrar na Loud não, caralho. Obrigado pelo seu 28º meio de sub Lamps. Cara, o aquele, ele não conhece o Estevam Ferreira Lamps. Aí não tem como mandar. Como assim não tem gameplay pra Loud? Cara, os caras da Loud só jogam RP, pô. RP e Free Fire e Valorant, eu acho. O que é que os caras da Loud jogam? Me diz aí. Os caras são mais... Os caras são família, tropinha, chefinho. Não é a mesma coisa, velho.